Fala galera, Melão aqui com mais um CBLOL Explica e nessa semana o campeão que voltou com tudo nos últimos patches, o Corp. O Corp é um dos monstros do late game, dos campeões que mais escalam e mais ficam fortes no jogo e ele também é um dos campeões mais únicos, que ele cria toda essa confusão entre AD, AP, dano físico, dano mágico, mas vamos resumir. O Corp é um campeão que ele faz AD para ficar mais forte, mas a maioria das suas habilidades e até seu ataque básico causam dano mágico. Por isso que ele é um campeão único. E outra coisa também que faz ele ser único é o pacote que a gente vai destrinchar mais pra frente. Bom, as principais runas do Corp são o Eletrocutar, que ele ajuda bastante no early game, quando você quer trocar mais, aí você quer acelerar um pouco seu Power Spike. Acho que a melhor runa para se fazer no Corp é a agilidade nos pés, porque tem alguns counter dele que dificultam muito a lane dele, então essa runa te garante que você vai ter uma lane mais fácil. E eu sempre prefiro ela do que a Kleptomancer, que também é usada em algumas matchups, tipo matchups free, sei lá, se você joga na época, jogava mid contra Galio. Um melee que não vai te punir muito, é bom ir de Klepto também, que tu pega free gold. Quando o Corp tem o pacote, a pressão no mapa é instantânea e pode afetar positivamente os seus companheiros e negativamente os seus adversários. Nessa jogada, a gente vê que o Corp passa na sentinela e obriga a rota inferior a recuar, dando espaço para os seus companheiros farmarem. Enquanto isso, o Kled é obrigado a descer para poder forçar o pacote e, com isso, abre espaço para Karma, companheira do Corp. Bom, o pacote do Corp, ele é bem útil, porque ele ajuda você a puxar outra wave do mid e poder dar um recall atrasado, porque você chega muito rápido na lane. Você consegue muita pressão com ele, porque basicamente todo mundo no mapa precisa ter medo de você. E se você tiver um TP, é uma ameaça global, mais que o pacote, então eu diria que é um ponto bem forte do Corp. A fase de rota do Corp é um pouquinho chata, ele só quer ficar lá farmando para construir seus itens, que são muito caros. Então o primeiro item que tem que fazer, Força da Trindade. E o primeiro pico de força do Corp é com Força da Trindade e no level 11, quando ele já tem 2 pontos no seu ultimate. E ele já vai para a rota lateral para fazer uma das coisas que ele faz de melhor, que é o Split Push e levar a torre. Você geralmente começa rushando o Fago ou o Fugor. Dependendo da lane, quando você precisa de mais HP, você pega Fago, e quando você quer ser mais agressivo, você pode pegar o Fugor. Tu começa com Força da Trindade, que é o padrão dele, vai ser sempre esse o primeiro item, e depois tu pode... depende do game ou por preferência sua. Eu prefiro fazer Colhedor de Essência e Gume do Infinito, que você vai ter CDR na ult e você vai dar muito dano. Você quer fazer canhão quando a outra comp tem muito mais range que você, ou que você não pode dar muito a cara, então você ataca mais de longe. Você pode fazer Gume do Infinito quando você estiver bem forte e você tiver gold bastante para comprar rápido. Ele spike bastante e bem rápido. Pro Corp, nas lutas, o posicionamento é muito importante. Usem o alcance dele e utilize o W para poder se reposicionar caso a luta não comece bem, como não começou nada bem para esse Corp aqui. Uma dica de Corp na teamfight é que tipo, você é praticamente um AD Carry, então você tem que estar sempre bem posicionado para não levar nenhum stun, tomar nenhum engage e tipo, aproveitar muito do seu range, porque Corp tem muito range, você tem um canhão, tipo, toda hora alguém vai estar no seu range para você dar um poke no ult ou no hit do canhão, que dá muito dano e você tem que sempre aproveitar essas brechas. Então, você tem que se posicionar como um ADC e basicamente você precisa ficar do lado dele e só apilar pra ele matar todo mundo. O grande objetivo com o Corp é ficar forte pro late game. Assim que tiver Trindade, Gume do Infinito, Canhão Fumegante, já dá pra considerar que você tá full build. E olha o que o Corp consegue fazer numa luta. Bom, o Corp tá bem forte nesse meta porque ele pode ser blindado, então não tem muitos picks que vão bater nele a ponto de não valer a pena picar. Então ele escala bem, o primeiro item dele já spike bastante e se você for com certas runas ele pode até ficar um pouco mais forte no início do jogo. Porque ele é um campeão que ele escala muito e tipo no meta atual não tem nada que vai punir ele muito na lane phase, então ele consegue escalar muito free no game, eu acho que essa é uma das maiores forças dele. Espero que tenham gostado das dicas do Corp, que particularmente é um dos meus campeões prediletos. Toda essa versatilidade, essa possibilidade de criatividade com o pacote, com o kit dele. Enfim, testem, joguem e se divirtam.
CBLOL explica, volta a próxima semana.